Que show, arte e publicidade. Eu sou o Wellington Barros, que hoje veio participar do Artista em Foco aqui no Que show, arte e publicidade, fazendo o Artista em Foco em plena rua num sabadão durante o dia. A gente começa às 10 da manhã e vai até às 14 horas e temos o prazer de receber aqui conosco o Wellington Barros. Tá bom, velho? Tá beleza aí? Beleza, bom dia a todos. Queria primeiramente agradecer o Keké pela honra de eu estar aqui participando desse projeto. Não adianta nem me abandonar, porque eu espero sempre a de lutar por aqui. Apoio Movelaria Cordeiro Móveis.